Bom dia! Estamos chegando para mais um concurso tradicional de bandas e fanfarras da Bahia. Vem aí a fanfarra musical de Salinas. O endereço é Rua Professor Guilhardo, sem número, na cidade de Salinas da Margarida. O telefone 759-1061. Ano de fundação, 19 de maio de 1985. Nome do regente, aluno Cabo PM Jairo Cerqueira. Vice-regente, soldado primeira classe PM Daltro. Instrutor de linha de frente e presidente, sargento Emanuel. Títulos conquistados. Na primeira fase de sua existência, a Fosan coleciona 19 títulos em todo o estado, ganhando inclusive em Alagoinhas em 91. Após um período de quase 3 anos inativa, a Fosan retornou este ano e já participou de 3 etapas. Este ano, 30 de agosto, Codrague, campeã. 14 de setembro, em Ilhéus, campeã. 25 de outubro, com Pantos, ela também foi campeã. O que será que vai fazer a Fansan em Alagoinhas este ano? Está aí para vocês, a Fansan de Salinas da Margarida. Aí tem intervalo, 40 minutos, é muito jovem. Aí depois tem mais, ele tem uma categoria com 2 ou 3 sofás, depois a outra categoria com mais 5 ou 7. Só para 10 horas da noite. Thank you.
tarde. Antes de tudo, é um prazer imenso retornar a essa terra, Alagoinhas. Terra que tive o prazer de frequentar durante 6 anos. Estou louco para voltar a frequentá-la. A fanfarra de Salinas pede permissão a esta comissão jogadora para apresentar o seu trabalho. Trabalho que consta de área na quarta corda, ou área na corda de sol, como queiram, de Johann Sebastian Bach. Aline, uma peça romântica, e posteriormente uma coletânea de Elis Regina. O pai de Salinas agradece a oportunidade, ao passo que parabeniza a todos que promoveram este evento. Falou pouco, mas falou muito. Thank you.
Vamos agora mais
que a comissão jogadora agora vai almoçar. Este é o quarto concurso tradicional de bandas e fanfarras da Bahia. Com apoio da Graficola, Davi Xavier Imóveis, Albatroz, Policista, Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, Silvan Artes, Skin Garion.